Olá, boa noite. Em busca de emprego. Na véspera do Dia do Trabalho, o panorama mostra o desafio da busca pela reposição no mercado de quem sofreu os efeitos da crise. A lenta recuperação econômica que dificulta a retomada da geração de postos com carteira assinada. E os impactos da reforma trabalhista na abertura de novas vagas. Veja também o exemplo de vida de uma gari de Porto Alegre vítima de violência que virou tema de escola de samba. Saiba como é possível participar da expansão da rede de doadores da medula óssea. E ainda os resultados da dupla Grenal na rodada de final de semana do Brasileirão. Na véspera do Dia do Trabalho, muitos gaúchos ainda vivem o desafio diário de tentar retornar ao mercado formal. A perda de empregos foi o reflexo mais trágico da recessão histórica vivida pelo país nos últimos 3 anos. E a lenta recuperação da economia não ajuda quem se esforça na busca de uma vaga. O Cine de Porto Alegre abriu a Semana do Trabalhador com a oferta de 470 vagas. Boa parte postos em setores técnicos e de serviços, pois a maior dificuldade para quem vai até o sistema público que faz esta mediação para conseguir o emprego é a baixa escolaridade. O perfil da maioria é pessoas que ainda não têm o fundamental ou concluíram o fundamental. Então, isso é um problema, né? E tem que buscar o ENSEJA, existe um mecanismo para as pessoas recuperar a sua escolaridade. Isso precisa ser reconquistado, precisa ser conquistado para quem não concluiu o ensino médio. Hoje, grande parte do público que está nessa linha do desemprego é porque está faltando alguma capacitaçãozinha a mais, um cursinho a mais de qualificação. O Éder perdeu o emprego na área florestal quando o serviço em Palmares do Sul acabou e a empresa não tinha outro para mantê-lo. Mas lá aproveitou cursos e já tinha investido para concluir o ensino médio e fazer informática. Diferenciais para voltar ao mercado de trabalho. Cada curso, a gente se aperfeiçoando cada vez mais, é melhor, né? A Joana também está procurando emprego para viabilizar o sonho de ser advogada. Decidiu fazer um curso profissionalizante de manicure para conseguir uma vaga. Agora, até meio do curso, já me sinto mais preparada, mas não tão insegura quanto o meu trabalho. Uma das propostas da reforma trabalhista em vigor desde novembro passado era aumentar o número de postos de trabalho, mas ainda não se pode avaliar o impacto nos números. Os dados do IBGE para o primeiro trimestre do ano apontam uma desocupação de 13,1% no país. De janeiro a março de 2017, a taxa era de 13,7%. Por aqui, a pesquisa de emprego e desemprego da região metropolitana de Porto Alegre apontou a taxa de 11,7% em março. Pois desde a crise econômica de 2015-16, o desemprego não conseguiu deixar nem aqui nem no Brasil a casa dos 2 dígitos. A reforma trabalhista, ela foi posta como uma forma de aumentar o emprego à medida que o custo do trabalho fica mais baixo. Só que isso, na verdade, não é de se esperar numa economia onde a gente tem patamares de consumo, né, e de demanda efetiva baixas, como é o caso do Brasil, vindo aí de 2 anos intensos de recessão econômica. Então, o aumento do emprego, ele acontece com crescimento econômico e não com redução do preço do trabalho, né? Com redução de custo e com redução de salário para o trabalhador. A insegurança jurídica é um dos pontos da reforma trabalhista. Depois do fim da validade da medida provisória que altera a lei, o governo federal estuda retomar pontos como a insalubridade para gestantes e as regras do INSS para o trabalho intermitente, entre outros. E para falar sobre a expectativa de reaquecimento dos empregos formais e aprofundar um pouco mais essa questão, nós recebemos aqui no estúdio o advogado trabalhista Paulo Dias. Muito boa noite, bem-vindo. Boa noite, Lilian. Boa noite aos telespectadores.
Bom, a gente viu aí no final da reportagem, ela estava falando da medida provisória, questão da reforma trabalhista. Vamos começar falando justamente disso, né? Que é o assunto mais quente que a gente tem agora. Então, com a economia em recessão, tinha essa expectativa que a reforma trabalhista ela movimentasse o mercado, uhum, né? Mas o fim dessa medida provisória do governo, ele deixou esse vácuo jurídico, né? Como é que fica essa situação? Pode ser ainda mais prejudicial? É verdade, Helena. Realmente, a reforma trabalhista, ela foi vendida para a população como um conjunto de medidas para aumentar o emprego. Mas nós que militamos na Justiça do Trabalho, nós sabíamos que os impactos eles iam ser bem perniciosos. Porque a reforma trabalhista mexeu em mais de 100 pontos da CLT. E as modificações elas foram tão prejudiciais que o governo editou uma medida provisória para tentar amenizar os impactos da reforma trabalhista. E, infelizmente, acabaram caindo agora, né, Lília? Uhum. Então, assim, ó, entre os pontos que caiu, e justamente nós não temos uma visão otimista nesse sentido, enquanto à geração de empregos, por exemplo, há a possibilidade agora do empregador contratar um trabalhador autônomo com exclusividade. Se for analisar juridicamente o que é um trabalhador autônomo com exclusividade, é uma aberração jurídica, não existe. Porque o trabalhador autônomo ele pode prestar serviço para vários empregadores, vários tomadores de serviço. E justamente se ele tiver exclusividade, ele é empregado. Então, na verdade, a reforma trabalhista e a queda da medida provisória, eles tendem a aumentar o emprego informal e tendem, inclusive, a precarizar as relações de trabalho. Menores ganhos, piores condições de trabalho, como foi visto na reportagem, condições insalubres para as gestantes. Não vemos com otimismo isso, Lília. Esses são alguns dos pontos que tu destaca mais. Alguns dos pontos. Temos também a questão do trabalho intermitente, ou seja, nada impedirá as empresas de demitir os seus funcionários e contratar esses funcionários por hora, por semana, por mês, de acordo com a melhor conveniência. Isso vai representar, inclusive, salários menores, né, Lília? Uhum. Então, realmente, assim, a queda da medida provisória por não ter sido votada no Congresso, ela representa um prejuízo muito considerável para o trabalhador. Bom, a gente tem dados aqui, o CAGED, né, o Cadastro Geral de Empregos e Desempregados. Uhum. Um dado bem importante que desponta aí, que teve bastante repercussão aí nas agências de notícias também, muitas reportagens sendo reproduzidas, é que entre janeiro e novembro do ano passado, o percentual de brasileiros que se desligou das empresas e trocou de emprego por decisão própria aumentou. 21,3% dos desligamentos foram espontâneos, segundo o CAGED, né? Queria que comentasse também um pouquinho disso. Na verdade, o que ocorre? As pessoas, hoje tem uma geração nova, né? Os adolescentes, o adulto, o jovem, ele toma decisões muito diferentes de que outras épocas, né? Então, hoje as pessoas procuram trocar de emprego, não estão satisfeitos, eles mudam. Então, isso tende a acontecer cada vez mais, né? Inclusive para o trabalho informal. É uma realidade mundial, Lília. Uhum. Infelizmente. Sim, mas isso dentro dessa questão da retomada, da recuperação do fôlego, né? A rotatividade, ela mostra um pouco, dá para medir um pouco de como está o mercado, né? E isso é um dado que surgiu aí dentro desse uhum. cenário, né? Nesse sentido, nós vemos o seguinte, a rotatividade e a busca de empregos informais, eles tendem a gerar uma população com que vão se aposentar mais posteriormente, com aposentadorias cada vez menores ou não se aposentarem, né? Mas realmente, assim, a procura por um emprego melhor, ele é uma busca incessante do ser humano, né? Uhum. Aí nós despontamos algumas carreiras jurídica, médica, na área da tecnologia da informação, são áreas bem promissoras que as pessoas têm buscado muito frequentemente. Uhum. Quando o mercado ele fica aquecido, aumenta a rotatividade, né? Então, e por exatamente. Isso essa facilidade aí de trocar... Tudo que nós queremos é um mercado aquecido, né, Lina? Uhum. Mas com essas medidas que o governo ele não está fazendo, a própria queda da medida provisória, ela não nos traz uma visão muito otimista em relação a isso. Infelizmente, na véspera do Dia do Trabalhador,
nós temos que trazer a informação correta para a população, né? Não temos uma visão otimista em relação a isso, Lili. Perfeito. Bom, mas o Ministério do Trabalho divulgou aí que até o final do ano mais de 2,5 milhões de empregos devem ser criados. Tomara, Lili. Estaremos festejando esses empregos aí. Vamos terminar com esse dado, então, a entrevista. Certo. Muito obrigada pela tua participação. De nada. Atenção, motoristas, quem não pagou o IPVA no prazo deve ficar atento, porque logo, logo começam as fiscalizações em busca dos inadimplentes. Conforme a Receita Estadual, cerca de 1 milhão de veículos estão circulando sem licenciamento no Rio Grande do Sul, o que representa quase 22% da frota e 500 milhões de reais a menos nos cofres públicos. Do total arrecadado com o imposto, 50% é do Estado e 50% fica com o município onde o veículo foi emplacado. Ainda 20% do valor deve ser deduzido para o Fundeb, o Fundo de Manutenção da Educação Básica. 75% da arrecadação estimada para 2018 já está nos cofres públicos. Consegui pagar em dia adiantado, só não deixei de ir para a praia, mas paguei em dia. Tá tudo tranquilo, tá tudo certinho agora. Só esperando vir a documentação que não veio ainda. Até o dia 30 tem que pagar, já tá atrasada já. É, o cara paga em IPVA e a racha tá um nojo também, cheio de buraco. O condutor com IPVA atrasado deve pagar multa de 0,33% ao dia sobre o valor do imposto não pago, com limite máximo de 20%, mais a variação da taxa Selic. Depois de 60 dias em atraso, terá acréscimo de mais 5% e restrição de crédito. Além disso, a partir de maio, a gente está começando a programar as blitz IPVA nas delegacias da Receita Estadual. Aqueles veículos que estiverem circulando sem o documento, documento vencido, podem ter seu carro parado lá e aí ele pode ser recolhido pelos órgãos de trânsito. Para garantir o CRVL, o Certificado de Registro e de Licenciamento do Veículo, é preciso estar com o imposto em dia. Transitar sem o documento é infração gravíssima, com multa de R$ 293,47 e 7 pontos na carteira. Além dos custos pelos serviços de guincho e depósito do Detran. E ainda hoje a história da gari de Porto Alegre, que virou tema de escola de samba. E depois do intervalo, os resultados da dupla Grenal na rodada de final de semana do Brasileirão. A cada 100 mil pessoas que necessitam de transplante, apenas uma consegue uma medula óssea compatível. Por isso, a cada ano é ampliada a Rede Mundial de Doadores, um serviço que ajuda a cruzar dados e a salvar vidas. Em todo o Brasil, são 4 milhões de cadastrados. E o processo para ser voluntário é bem mais fácil do que parece. Mais fácil até que uma doação de sangue. Quem nos traz os detalhes é a reportagem da UPF TV. Em julho de 2017, a Maria Marta descobriu a leucemia. Um mês antes do diagnóstico da doença, ela era doadora voluntária de sangue, portanto, estava com a saúde em dia. A leucemia chegou de forma rápida e agressiva. A Maria Marta é um dos muitos casos que estão na fila do banco de doadores de medula óssea. Em busca da cura, além dos tratamentos convencionais, a jovem está buscando um doador compatível para realizar o transplante de medula feito em Porto Alegre. Os exames eu realizo alguns lá, alguns eu faço as coletas aqui, são enviadas a São Paulo, que são as de confirmação de um possível doador. Que eu estou ansiosa, espera, né? Há cerca de 25% de chances de se encontrar um doador compatível na família, o que não aconteceu com a Maria. O número de doadores cadastrados no REDOME, Registro Nacional de Doadores Voluntários de Medula Óssea, ligado ao Instituto Nacional do Câncer, é positivo. Ultrapassa os 4 milhões em todo o país. Porém, no Brasil, apenas uma a cada 100 mil pessoas encontra um doador de medula óssea compatível. E vira receptor. O problema está na compatibilidade. Outro fator negativo são os mitos que envolvem o transplante, como, por exemplo, que ele é doloroso, o que não é verdade. O mito gira em torno da punção da medula, que não é feita na crista ilíaca, que é no bumbum, né? Não é na coluna. As pessoas também confundem muito com medula espinhal, que são completamente diferentes as situações. E não é feito
né, pontos, corte, retirada, né, de um órgão. Na realidade, algumas punções e a medula, ela se regenera em torno de 15 dias. As pessoas ainda têm aquela ideia fixa que você vai sentir dor. Mas hoje, com a medicina, você não sente... Esse processo doloroso não existe mais, praticamente não existe mais. Para que você entenda, a medula óssea é um tecido líquido gelatinoso que ocupa o interior dos ossos, sendo conhecido popularmente por tutano. Ela contém as células-tronco, responsáveis pela fabricação das células sanguíneas, que protegem o nosso organismo. Em Passo Fundo, os cadastros para a medula óssea devem ser feitos no hemocentro e podem acontecer junto de uma doação de sangue, por exemplo. Isso não significa que você será necessariamente um doador de medula. É feito, obviamente, uma entrevista, né? Alguns dados, na realidade, que são importantes da doação voluntária. Outra, e é coletado um exame de sangue, né? De 5 a 10 ml de sangue, onde é feito o exame que a gente chama de histocompatibilidade. E depois, esse exame, na realidade, o resultado desse exame, ele entra num sistema. Hoje aconteceu comigo... Pode acontecer com qualquer um, sabe? E se você precisar do transplante, é a tua única saída. É ter, se não tiver na tua família um doador, como eu não tive, nos meus irmãos, é encontrar no banco de dados. E começa amanhã, dia 1º de maio, a etapa inicial da vacinação contra a febre aftosa no estado. Devem ser imunizados todos os bovinos e búfalos do rebanho gaúcho, de aproximadamente quase 14 milhões de animais. Confira agora também outras notícias do Resumo do Dia. Atenção, termina daqui a pouco, às 11 horas e 59 minutos, o prazo para entregar a declaração do Imposto de Renda. Conforme o último balanço da Receita Federal, cerca de 100 mil gaúchos ainda não encaminharam o documento. A expectativa é que 2 milhões de contribuintes do Rio Grande do Sul acertem as contas com o Leão este ano. A multa mínima por atraso é de R$ 165,74, mas pode chegar a 20% do valor devido. Já foi liberada a circulação de veículos no viaduto do Trevo Fritz e Frida, no quilômetro 100 da RS-287, em Santa Cruz do Sul, região central do estado. A obra, que levou 3 anos e 4 meses para ser finalizada, vai beneficiar cerca de 5 mil pessoas que passam diariamente pelo local. Os motoristas que se deslocam entre Porto Alegre e Santa Maria também irão utilizar o viaduto, que tem 60 metros de comprimento. Morreu neste domingo, aos 85 anos, o filósofo e historiador Décio Andriotti, que era um nome de destaque na pesquisa da história da música erudita no Rio Grande do Sul. Andriotti estava internado na cidade italiana de Milão desde dezembro do ano passado, quando sofreu um acidente vascular cerebral. Informações sobre o velório ou sobre a vinda do corpo ainda são desconhecidas. Chegou a hora da gente falar de esporte aqui no Panorama, porque já está aqui conosco a Cristiane Matos, rodada do final de semana, que a gente não precisa lembrar muito, né? Porque dos 4 jogos nas séries A e B, ninguém ganhou. Né, Cris? Boa noite. Isso mesmo, Lilian. Boa noite a você, boa noite aos nossos telespectadores. Foi realmente um final de semana ruim para os times gaúchos, principalmente no sábado, quando 3 deles perderam. Na Série B, o Juventude foi superado em pleno Alfredo Jaconi pelo Avaí por 3-1, enquanto o Brasil de Pelotas foi derrotado pelo Paysandu em Belém do Pará por 2-1. As duas equipes estão muito perto da zona de rebaixamento. Já pela Série A, o Grêmio jogou contra o Botafogo com um time praticamente reserva, não fez um bom jogo e perdeu com um golaço no fim do segundo tempo. E no domingo foi a vez do Inter, que jogou no Beira-Rio e não foi derrotado, é verdade, mas também não conseguiu superar os reservas do Cruzeiro e acabou apenas empatando. Vamos ver então um resumo dos jogos da dupla Grenal? Olho na tela. Preservando titulares para o jogo contra o Cerro Porteño pela Libertadores, o Grêmio mandou a campo um time reserva contra o Botafogo no Rio. Do time considerado ideal, apenas Luan começou como titular. A equipe pouco era ameaçada pelos cariocas, mas também pouco produzia.
Até que aos 35 minutos do primeiro tempo, Brenner fez boa jogada pela esquerda e arrematou no canto direito do goleiro Paulo Vitor, abrindo o placar. 1-0 Botafogo. O empate veio em seguida. Numa cobrança de escanteio, Igor Rabelo venceu Michel pelo alto, mas cabeceou em direção ao gol e fez contra. Tudo igual, 1-1. Nos acréscimos do segundo tempo, quando tudo parecia se encaminhar para o empate, Gilson pegou o rebote da área e de longe acertou o ângulo de Paulo Vitor. Um golaço que dava a vitória para o Botafogo. Com o resultado, o Grêmio caiu para a 11ª posição, com 4 pontos em 9 disputados. No último jogo do domingo, o Internacional jogou com o seu time ideal no Beira-Rio contra os reservas do Cruzeiro. O Colorado teve bom volume de jogo no ataque, mas não conseguia entrar na área mineira. As boas chances surgiram em bola parada, como nesta falta de D'Alessandro. E nesta outra, dentro da área, em que Fabiano chutou para fora. No segundo tempo, o Inter passou a agredir mais e a achar espaços, criando chances dentro da área, como nessa tentativa de calcanhar. Aos 19, o técnico Odair promoveu a estreia de Luca com a camiseta colorada. Ele entrou no lugar de Leandro Damião. A partir da metade do segundo tempo, o Inter perdeu 3 grandes chances de gol com D'Alessandro, Luca, e William Potker. Nas 3, brilhou a estrela do goleiro Rafael e ficou nisso. Inter 0, Cruzeiro 0. Com o empate, o Inter está na 9ª colocação com 4 pontos ganhos. E por hoje era isso, Lilian, mas eu volto daqui a pouquinho no TVE Esportes para falar mais dessa rodada do Brasileirão e também de Libertadores e Copa do Brasil. Tá certo. Muito obrigada e bom programa. Obrigada, boa noite. Depois do intervalo, veja a previsão do tempo para este feriado do Dia do Trabalho. E ainda o exemplo de vida de uma gari de Porto Alegre que virou tema de escola de samba. É daqui a pouco. E a terça-feira vai ser de tempo nublado em todo o estado. Há previsão de chuva a qualquer momento, alternando com aberturas de sol em algumas regiões. Vamos dar uma conferida, então, aqui no mapa, porque a frente fria que chegou no estado no domingo se afasta para o oceano, mas áreas de instabilidade associadas a esse sistema deixam o céu carregado de nuvens nas regiões sul e leste. Nas demais áreas, a previsão é de sol e chuva à tarde. Vamos ver como é que ficam, então, as temperaturas. Em Porto Alegre, tempo nublado, com mínima de 19 e máxima de 23 graus. Em Uruguaiana, a mínima será de 21 e a máxima alcança os 28 graus. Já em Cachoeira do Sul, na região central, a mínima será de 18 e a máxima de 22 graus. Ela passou a infância pelas ruas da capital. Na adolescência, sofreu violência doméstica, mas a vida também reservou surpresas boas para uma gari. Roseli da Silva. Desde receber todo o carinho que não teve na infância até o reconhecimento da comunidade ao ser tema de uma escola de samba. Hoje, na expectativa de aderir à terceira sede da ONG que idealizou, sua vida mudou bastante. Vamos ver na reportagem de Carlos Vogt. Sabe aquele abraço apertado? Aquela vontade de ficar junto, agarradinho. Pois Roseli é presenteada com esse sentimento todos os dias. Ativista e fundadora de uma ONG que atende crianças carentes, Tia Rose, como é chamada pelos pequenos, transformou uma vida sofrida num exemplo de amor ao próximo. Aos 54 anos, é mãe de quase 300 crianças, que frequentam as aulas do Centro Renascer da Esperança. A vida que eles levam aqui é bem diferente daquela que Roseli conheceu quando tinha a idade deles. Ah, dormi naquele adulto ali que desce a borja ali, sabe? Dormi ali com as minhas amigas na rua, a gente ia pro centro, amanhecia. Eu achei que eu indo pras ruas seria melhor para mim. Fui pra FEBEM, que hoje é a fase. A fase, isso? Isso, e ali sim que eu senti que
Fiquei uns 3-4 meses ali. Eu vi a mãe da mesma amiga ir buscar ela e a minha não. Longe da família, foi nas ruas e na casa de amigos que ela sobreviveu por pelo menos um ano. Depois, foi acolhida por um jovem de 18 anos. E o que era para ser uma experiência positiva, se transformou em agonia. Aí eu tive que fazer relações com ele, eu fiquei na casa dele, daí comecei a apanhar dele muito. Tenho várias cicatrizes, né, que ele me deixou na minha vida. Em seguida, eu fiquei grávida. Com 12 anos, ganhei minha filha, continuava apanhando dele. Muitas vezes eu fugi dele. A vida só começou a dar certo quando o então marido de Roseli foi preso. Afastado de casa, ela finalmente teve uma chance de buscar um recomeço. Virou gari, função que ela exerce até hoje e com muito orgulho. Em meio ao trabalho, ajudava quem podia. Eu vi meninas com nenê no colo, né? E eu queria que tivesse um lugar que é onde dissesse assim, ó, eu vou te dar comida, eu só tenho uma coisa para fazer na tua vida, estudar. O sonho de construir uma ONG para crianças pobres nasceu dessa experiência. Com a ajuda de uma assistente social e de outros funcionários públicos, criou um grupo, que depois buscou uma sede. Dia 8 de dezembro de 99, eu abri os portões da União da Tinga e me sentei na porta e colei um monte. Quando eu olho assim, que eu fui virar assim lá dentro, arrumei cozinha, botei umas mesinhas, eu digo, eu vou botar 40 crianças dentro dessa união. E hoje são quantas no total? 280. Hoje, com o sucesso de uma vida transformada em amor ao próximo, ela comemora a essência que nunca mudou. Às vezes eu acho que eu não sou daqui, desse mundo. Às vezes eu pergunto para Deus, eu sou desse mundo? Acho que eu não sou. Às vezes eu fico me perguntando se eu sou eu, porque eu mudei junto. Não foi só o fato da instituição que cresceu. Eu mudei como mulher, mudei meu jeito de agir, o meu jeito de falar. Falo daquele jeito com quem eu tenho que falar hoje. Se chegar o meu amigo, e aí, Rodeli, e aí? Mas eu nem sei me definir. O renascer da esperança. Deus, o sonho. Obrigado por tudo, Rodeli. Tá aí. E a gente encerra o panorama com uma homenagem ao centenário de um dos mais importantes municípios do norte do estado. Erechim, a capital da amizade, que comemora neste 30 de abril 100 anos de emancipação. Parabéns, Erechim, a todos os moradores. Uma boa noite, um bom feriado a todos. Tchau, tchau. Erechim, todos os meus amores e saudade. Tem a festa nacional do chimarrão. Os gaúchos usam botas amarelas e marrom. Simbolismo colorido pelo chão. No passado, lenços brancos e vermelhos degladiaram ideais e liberdade.